Aí vou sair a roda de novo. Celular. Ela que não faz de árvore nada. Vem cá, nego, vem. Olha a bobinha, meu filho. Vem cá, minha abóbora. Minha fazenda aí, ó. Aí, o comedor de rega da fazenda. Pior de rega, rapaz. O namorador, rapaz. O namorador. Ô, oh, Bel. Vem, achei aí. Deixa a bicicleta aí. Minha fazenda aí, ó. É daí, é daí. Olha aí, ó. Pro verão aí, ó. Olha aí, ó. Vai ver aí, ó. Exatamente debaixo desse pé de pau, a gente vinha esperar o carro pra ir pro colégio em Aramari. A vida não é feita de sorte, a vida é feita de oportunidades. Então, aproveite as suas oportunidades. Se não tiver um caminho, crie o seu caminho. Aqui a gente vinha para o colégio. Estudei uma temporada na Fazenda Encantada, onde eu estou. E o colégio fica bem ali, que eu vou mostrar para vocês. Esse é o colégio onde eu estudei. Esse lugar lembra muitas coisas, muitas famílias que aqui por aqui passaram para estudar, para chegar até a cidade. Esse ponto foi um ponto que todos usavam para chegar até Aramari e em busca dos seus sonhos, dos seus objetivos, dos seus estudos. E hoje se encontra assim. Com as tecnologias que vem aparecendo, a gente vai vencendo e correndo atrás dos nossos sonhos. Porque o sonho só acaba quando a gente morre. A gente vem de pé aqui a metade do caminho da Fazenda São Pedro até Aramari, a gente vem de pé lá. Depois, outra escola que a gente estudou na cidade, quando a gente chega até a cidade, a gente rodava esse caminho todo, você tá vendo. Aqui é a metade do caminho.